gratidão àquele que é digno com toda a nossa força. Assim, ó.
já não separa mais. A luz que outrora apagada agora brilha, e cada dia brilha mais. Independente da situação, independente das circunstâncias, nós estaremos com o Senhor. E Ele irá fazer com que nossa vida chore como a do céu. Meu deserto eu te encontrei. Tua verdade é o que me... No meu fraquez eu descobri que tua palavra me sustentará. Tu és o pão que me alimenta, a tua glória me transforma. De todo o coração.
Fala pessoal, estou passando por aqui para te contar sobre o ano incrível que nós tivemos em 2022 na nossa ONG, o Rio Dream Center. Muitos atendimentos personalizados, 3.370 pessoas, dentista, clínico geral, fisioterapia, psicólogos, nutricionistas, muita gente sendo abençoada com todos esses serviços. Nossa igreja e a nossa ONG juntos tivemos presente literalmente lá em Petrópolis, naquela tragédia, e nós estávamos lá presente com vários carros, várias vans, muita doação, mais de 20 mil itens doados, e também fomos até a casa de algumas pessoas resgatar o que sobrou. Uma experiência única, impactante e até chocante para nós. Eu quero te agradecer também nos cursos profissionalizantes. Você pode ver aí algumas imagens da nossa formatura. Nós tivemos lá bolos artísticos, corte e costura, não só cortar e costurar um paninho, eles desenharam, design e corte e costura. Vimos ali um desfile, onde todas as alunas e alunos desfilaram com a roupa que eles fizeram. Foi muito interessante isso. E ali também designs de unha, designs de sobrancelha, penteado profissional, maquiagem profissional, depilação, eletricista residencial. Também enche o nosso coração de alegria, tirando crianças da comunidade para participar de uma aula, recebendo disciplina ali, por exemplo, no balé, no jiu-jitsu, no futebol, no hip-hop, no teatro e também até no inglês. Então, pessoal, o ano de 2023 eu não tenho dúvida que será um ano incrível. Nosso Natal Solidário agora, que foi a última atividade do ano, tivemos mais de 1.400 brinquedos distribuídos, sendo que nós já arrecadamos mais de 1.600 brinquedos. Muito obrigado, Deus abençoe você e a sua casa, que o ano de 2023 seja extraordinário para você. E muito obrigado por vir com a gente, levar um pouquinho de amor e alegria e através disso levar Jesus à casa dessas pessoas. Deus te abençoe. Olá, Ilan, boa noite! Tudo bem, gente? Tudo bem com vocês? Tudo bem que você nos assiste aí no nosso campus online? Eu me chamo Pamela Abreu, estou aqui para compartilhar uma palavra de dízimos e ofertas. Estou muito feliz com isso. Gostaria de ler 1 Samuel 17, dois versículos apenas, o 17 e o 18, que diz assim: nessa ocasião, Jessé disse a seu filho Davi: pegue uma arroba de grãos tostados e 10 pães e leve-os rapidamente para seus irmãos no acampamento. 18. Leve também estes 10 queijos ao comandante da unidade deles. Veja como estão seus irmãos e traga-me alguma garantia de que estão bem. Bom, esse é um texto muito conhecido de todos nós. Davi vai alimentar os seus irmãos enquanto os mesmos estavam à frente de batalha, encarando ali o gigante Golias, lutando em prol de Israel, ali em favor de Saul. Davi, ele despretensiosamente, em obediência, resolve servir. E eu acredito que quando a gente cumpre princípios, Deus, ele cumpre propósitos. Deus, ele cumpre promessas. Só porque Davi estava servindo, ele foi projetado para o exato lugar da promoção sobrenatural que ele estava prestes a viver. Só porque Davi foi servir a sua família, foi servir a sua casa, ele recebeu uma promoção extraordinária. Davi, ele viveu algo inimaginável, venceu aquele gigante só porque ele entregou. Quantos aqui estão dispostos a entregar tudo ao Senhor? Saiba que essa entrega vai te colocar no lugar exato do seu propósito, no lugar exato que você nasceu para ocupar. E talvez você diga assim: Pamela, mas eu não experimentei isso ainda, não sei muito bem como isso funciona, não fui ensinado a ser generoso, tô comendo mosca nessa área da minha vida, 2022 não foi um ano tão próspero para mim, porque eu não cumpri princípio de generosidade. Essa é a noite de ter essa chave virada na sua vida. Essa é a noite de ter a sua vida financeira, os seus recursos
transformados e projetados para algo maior. Coloque-se de pé aí no seu lugar. Você que está no nosso campus online pode ofertar através do QR Code que vai aparecer na sua tela. Qualquer dúvida, basta informar através do chat ao nosso pastor de campus online. Você que está aqui, temos os baldes disponíveis, as maquininhas, também o QR Code na tela. Mas uma única coisa importante, que você entregue despretensiosamente. Onde estiver o seu tesouro, aí estará também o seu coração. E se você está nesse lugar de não estou agindo assim, não estou sendo tão fiel, não estou cumprindo o princípio de generosidade, hoje eu quero fazer contigo uma oração de realinhamento. Uma oração diferente. Não vai ser uma oração tão profética, mas uma oração de confissão. Quantos topam? Amém? Vamos orar. Feche seus olhos aí no seu lugar. Repita essa oração comigo, na sua mente, ou até mesmo com seus lábios. Coloque a mão no seu coração e diga: Deus, até esse momento, talvez eu não tenha sido tão generoso quanto eu deveria. Até esse momento, talvez eu não tenha entregado tanto quanto eu deveria entregar os meus recursos. Talvez eu não esteja servindo quanto eu deveria, quanto o Senhor merece, quanto pessoas precisam. Senhor, mas eu quero virar essa chave hoje. E eu não quero partir para o ano que vem na mesmice, não. Mas eu quero algo novo. Senhor, os meus recursos são colocados agora diante de Ti, disponíveis para que o Senhor possa fazer o que o Senhor tem a fazer. Senhor, eu digo a Ti, os meus recursos são Teus. Tudo que eu tenho é Teu, agora e para sempre. Amém. Venha ofertar. Olá, igreja! Eu me chamo Ruama. É uma honra estar aqui no nosso último Ilan News, gente, do ano. Glória a Deus por isso, pela sua vida. Seja muito bem-vindo, você que está aí no nosso campus presencial. Receba aí o nosso cartãozinho, preencha, entregue ao Servo Luxo. Você do campus online, coloca nos comentários. Eu sou novo aqui, é uma honra receber você. E você já assistiu o nosso especial de Natal? Gente, tá demais, tá incrível, tá maravilhoso. Então, pra você que não assistiu, é só você acessar o nosso canal Ilan Church lá no YouTube e, ó, compartilhar também pra todo mundo. E dia 8 de janeiro, sim, já vamos anunciar isso, porque é uma data super importante, você precisa salvar essa data. Nós iremos iniciar o nosso período de jejum, 21 dias, todos os dias estaremos às 8 horas da noite em oração, leitura diária da palavra também. E se prepare, pois será um período que a gente vai estar mergulhando em Deus para que Ele possa abençoar todos os meses do nosso ano. E ó, tá chegando o nosso culto da virada. Então já procura informação do seu campus, vai ter culto da virada, vai ter caravana para outros campos. O que não pode é você deixar de o quê? Participar, tá? Traga sua família, visitantes, amigos. Vai ser um culto maravilhoso, passar onde? Na presença de Deus. Então, culto da virada dia 31, 9 horas da noite, só buscar informação no seu campo, tá bom? E agora, gente, vamos despedir do meu último Ilan News do ano. Tchau, gente. Boa palavra. Desliga aí o celular. Fique conectado na presença de Deus. Um beijo e até 2023. Tudo bem com vocês? Que noite agradável, que igreja linda. Para quem não me conhece, meu nome é Igor Borges, sou mais conhecido aqui como Igão, né? Por causa dele. Vem cá. Esse aqui é o pastor Igor. Ele chegou na Ilan antes de mim. Quem chega primeiro senta na janela. E aí eu sou chamado de Igão por causa dele. Não é por causa que sou gordo, não, tá? Abraço, pastorzão. Eu pensava que era porque ele era gordo, não é por causa dele.
Gente, a gente está em mais um Midweek, né? Mais um culto de estudo. Você que está nos assistindo aí da sua casa, um abraço, que Deus abençoe, que o Senhor possa falar no seu coração. Eu quero, a gente nesse mês de dezembro, a gente está estudando o livro de Apocalipse, né? O mês inteiro a gente está falando sobre o livro de Apocalipse. E eu quero trazer aqui, hoje a gente vai falar no finalzinho mais sobre o reino milenar, né? O reino milenar de Cristo e sobre o juízo final. Mas antes eu quero trazer uma introdução, que é do início ao fim, né? Do início, desde Gênesis até a mensagem que a gente vai falar hoje, que é sobre Apocalipse. E esse estudo, ele vem com o nosso devocional, né? Aqui na Ilan a gente tem um devocional que todo dia a gente lê uma passagem da Bíblia e a gente está justamente no devocional no livro de Apocalipse. Esse ano nós lemos todo o Novo Testamento. E ano que vem vai ter coisa nova aí. Aguarde. Então eu quero fazer rapidamente aqui, bem simples, bem superficial, do início ao fim, de Gênesis a Apocalipse, mais ou menos, para que a gente possa entender mais essa mensagem, entender mais Apocalipse, né? Então Gênesis 1:1 diz o quê? A terra era sem forma e vazia, e o Espírito do Senhor se movia, né? Na face das águas. E a gente sabe que Gênesis, Deus criou tudo, né? Deus criou o mundo em 6 dias e no sétimo descansou. Ele criou os mares, as extensões de terra, né? A fauna, a flora. E Deus, ele cria o homem, né? Adão e Eva, Deus, ele cria o homem. Em Gênesis, no capítulo 12, Deus, ele decide criar o seu povo, ele separar o seu povo através da vida de Abraão. Por isso que é chamado Deus de Abraão, de Isaac, né? E de Jacó. Gênesis 12, do 1 ao 3, diz lá, Deus chama Abraão: Abraão, sai da tua terra, da tua parentela, da casa de teu pai, vai para a terra que eu te mostrarei, eu vou te abençoar, eu vou engrandecer teu nome, eu vou abençoar os que te abençoarem, eu vou amaldiçoar os que te amaldiçoarem, e tu serás bendita todas as famílias da terra. Então, a partir de Abraão, Deus, ele começa a separar o povo dele, para mostrar para todas as nações um povo de Deus que segue os padrões que Deus quer para esse mundo. E aí vem Isaac, né? De Isaac vem Jacó, vem e Jacó tem aquela luta com o anjo, né? Muda o nome dele para Israel, e de Israel, de Jacó, vem as 12 tribos aí que a gente conhece bem, né? Zebulon, Judá, Rubens, e então José vai para o Egito, a gente sabe a história. Depois Israel e sua família também, Jacó e sua família também vai para o Egito. E lá, durante 400 anos, o povo de Deus ali, ele cresce, ele se expande, né? Ele se multiplica, né? Fala assim, e quando sai do Egito, coisa de 600 mil homens, entre homens e mulheres e crianças, falam perto de 2 milhões de pessoas. E as pessoas ficam ali naquele deserto durante 40 anos, até entrar na Terra Prometida. Quando eles entram na Terra Prometida, se institui uma nação, né? Uma nação com costumes, com leis, com território, com tradições. E ali se constrói, se cria, está criado o povo de Deus. E aquele povo de Deus, Deus, ele coloca um padrão para eles viverem. Vocês têm que viver dessa maneira. Coloca uma lei, um padrão para viver, para se fazer a separação dos outros povos da terra, para mostrar para os outros povos da terra como é que Deus quer que alguém viva sobre essa terra. E para fazer parte do povo de Deus, o que tinha que acontecer? A pessoa tinha que crer no Deus de Isaac, de Abraão, de Jacó. A pessoa tinha que querer fazer parte do reino de Deus. Queria, tinha que fazer parte do povo de Deus, né? A prostituta Raabe, ela se tornou, ela não era do povo de Deus, mas se tornou do povo de Deus, né? Ruth, tem até um livro na Bíblia, Ruth era moabita. E tinha uma lei na época que os moabitas não poderiam se misturar com o povo de Deus. E a Ruth, ela acreditava tanto, decidiu tanto fazer parte do povo de Deus, que ela se tornou, ela faz parte da genealogia de Cristo, e ela tem um livro na Bíblia com 4 capítulos, que para mim é o livro mais intenso da Bíblia. É fantástico o livro de Ruth.
Então, para querer ser judeu, para querer fazer parte do povo de Deus, você tinha que crer no Deus dos judeus e seguir as tradições, as leis, os costumes do povo de Deus, viver como eles. E aí Jesus vem à terra, porque tinha uma promessa de um libertador. Mas Jesus fala, eu vim para o meu povo e eles não me receberam, né? João 5,43, João fala, eu vim em nome do meu pai e vocês não me assaltaram. Então, em Mateus capítulo 16, versículo 18, Deus cria, institui a igreja. Pois eu te digo que tu és Pedro e sobre essa pedra edificarei a minha igreja. Aí começa o tempo da igreja na terra. O tempo da igreja. Né? Em Atos fala da igreja primitiva. O que é a primeira primitiva? As primeiras coisas, primeiro é existir a origem. Então a igreja se começa ali e tem que ter uma separação dos judeus da igreja. Agora quem quiser fazer parte da igreja de Deus, da igreja de Jesus, tem que aceitar Jesus como Senhor da sua vida e viver segundo a vontade de Cristo. Até os judeus, se os judeus quiserem fazer parte da igreja, tem que ter Jesus como Senhor e passar a viver segundo a vontade de Cristo. Né? Então Deus cria o homem, separa o seu povo, cria a igreja. E aí vamos entrar. Apocalipse 1 ao 3. É, João fazendo uma apresentação, né, do livro. Jesus fala para ele, olha, escreve aí tudo o que você viu no presente e o que há de vir. E ele começa a escrever nas sete igrejas, já foi pregado aqui. E até o capítulo 3 de Apocalipse, aparece o nome igreja. Do capítulo 4 para frente, até o último capítulo de Apocalipse, não fala-se mais de igreja. E aí começam os eventos chamados eventos escatológicos. Né? Tem o arrebatamento da igreja. Fala da grande tribulação, fala do reino milenar de Cristo, reino santo, que é o que a gente vai falar hoje, fala do juízo final, o juízo do trono branco, né? Que também a gente vai falar um pouquinho hoje. E o que mais, a discussão maior, eu já tenho falado aqui, é sobre quando acontece o arrebatamento. Ninguém discute se vai ter ou não arrebatamento, vai ter. Ninguém discute se vai ter ou não o juízo final, vai ter, isso aí não é discutido. A grande tribulação, ninguém discute, vai, né? A grande tribulação, ela foi profetizada 550 antes de Cristo, né? Que viria o anticristo. Então, ninguém discute isso. A discussão hoje, no meio da igreja, das igrejas espalhadas ao redor do mundo, é quando vai acontecer o arrebatamento da igreja. Se é antes da grande tribulação, durante a grande tribulação ou após a grande tribulação. Isso tem uma discussão enorme sobre isso. Eu tenho discutido isso o mês inteiro com pastores da Ilã. Eu acredito, já falei aqui, vou falar de novo. Eu creio. A minha crença é que o arrebatamento vai acontecer antes da grande tribulação, né? Tem evidências na Bíblia. Não é claro, né? Vamos deixar aqui bem. Não é claro isso, nem antes, nem no meio, nem depois, senão não teria discussão. Mas eu acredito pelas evidências, pela interpretação, que vai acontecer antes, né? Um pouquinho antes da grande tribulação. Tem gente que acha que a gente já está na grande tribulação, já estão vivendo a grande tribulação. Para os que acham isso, eu te pergunto: quem é o anticristo? A grande tribulação começa com o anticristo. Então, a discussão é essa. Então, eu acredito que a igreja ela vai ser arrebatada antes da grande tribulação. Amém? Esse aqui é mais ou menos o início ao fim, para a gente passar rápido, para a gente entrar na mensagem. E a gente vai estar falando hoje sobre o reino milenar, texto lá em Apocalipse 20. Do 1 ao 6, Apocalipse capítulo 20, do 1, versículo 1 ao versículo 6, diz assim: vi descer do céu um anjo que trazia na mão a chave do abismo e uma grande corrente. Ele prendeu o dragão,
a antiga serpente, que é o diabo, Satanás, e o acorrentou por 1000 anos. Lançou-o no abismo, fechou e pôs um selo sobre ele, para assim impedi-lo de enganar as nações até que terminasse os 1000 anos. Vai gravando aí, 1000 anos. Depois disso, é necessário que ele seja solto por um pouco tempo. Vi tronos em que se assentaram aqueles a quem havia sido dado autoridade para julgar. Vi as almas dos que estavam decapitados por sua causa, por causa do testemunho de Jesus e da palavra de Deus. Eles não tinham adorado a besta, nem a sua imagem, e não tinham recebido a sua marca na testa, nem nas mãos. Eles ressuscitaram, reinarão com Cristo durante 1000 anos. Os restantes dos mortos não voltou a viver até que se completarem os 1000 anos. Esta é a primeira ressurreição. Felizes os santos, os que participam da primeira ressurreição. A segunda morte não terá poder sobre eles. Serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele 1000 anos. Amém? Então aqui está falando do início do reino de Jesus na terra. Em Isaías, né, o profeta messiânico, conhecido como profeta messiânico, ele fala várias, o seu livro tem várias passagens que revela, que fala sobre o milênio, sobre o tempo do milênio. Eu separei alguns versículos aqui e eu quero falar algumas propriedades do milênio. Eu preguei os 4, eu venho pregando todos os cultos midweek de Apocalipse, e eu tenho falado sempre de fatos que a Bíblia fala que vão ocorrer. Eu não tenho trago mensagem profética, eu não tenho trago uma mensagem de vitória, nada. Eu tenho me adequado ali aos fatos, eu tenho me segurado nos fatos que a Bíblia vem falando sobre o Apocalipse. E hoje eu vou fazer a mesma coisa. Eu quero mostrar para vocês o que, que a Bíblia fala do que vai acontecer no milênio, né? Hoje a gente vai ouvir, vai aprender, vai saber um pouco mais de como vai ser o milênio. Eu quero ser bem franco. Eu vou falar bem resumidamente. É muita coisa boa vai acontecer nesses 1000 anos. E eu separei aqui algumas coisas, aqui alguns pontos que eu achei mais fantástico, sabe? Mais tremendo para falar sobre esses 1000 anos. Né? Então, ao final da grande tribulação, o falso profeta, o anticristo, vai ser derrotado, né? Vai ser lançado já no inferno, no lago de fogo. Só Satanás vai continuar solto. Solto não, vai ser preso no abismo. Né? O falso profeta e o anticristo, eles vão ser lançados no lago de fogo. E aqui Satanás, como a gente leu, vai ser preso no abismo. Durante 1000 anos, ele vai ficar preso no abismo. Então, Jesus, ele vai reinar aqui nessa terra sem a presença de Satanás. Esse vai ser o milênio. E todos os mortos, todas as pessoas que morreram e que aceitaram a Cristo, ou aquelas pessoas que foram arrebatadas, porque aqui no milênio já não tem mais essa discussão de arrebatamento, aqui no milênio já vai ter acontecido o arrebatamento de qualquer jeito. Então todas essas pessoas que tiveram seu corpo vivificado, glorificado, estarão reinando com Jesus nesses 1000 anos. Ou seja, você vai estar reinando com Jesus nesses 1000 anos. E o que que você vai viver lá? O que que nós vamos viver lá nesses 1000 anos? Isaías capítulo 9 diz assim: ele estenderá o seu domínio e haverá paz sem fim sobre o trono de Davi e sobre o seu reino, estabelecido e mantido com justiça e retidão, desde agora e para sempre. O zelo do Senhor dos Exércitos fará isso. Paz sem fim. No reino milenar haverá paz. Durante 1000 anos haverá paz sobre a terra. Sabe? Isaías 2:4 diz que não haverá
não se levantará nação contra nação, e não será aprendido nada sobre guerra, não vai ter guerra, não vai ter, sabe, é paz eterna, é paz durante 1000 anos sobre a terra. Durante o governo de Jesus, haverá paz entre os homens, não haverá briga, não haverá atrito, é paz. E essa paz, ela vai ser tão fantástica, que ela alcançará até os animais. Isaías 11, 6 diz que o lobo dormirá com o cordeiro e o leopardo com o cabrito. O bezerro e o filho do leão viverão juntos, guiados por um menino pequeno. Que coisa fantástica. Não vai ter predador, meu irmão. Sabe? E a Bíblia fala que eles vão viver juntos, o leão, o cabrito, o cordeiro, o boi, o urso, sabe? Você vai poder ter animais na sua casa, e a Bíblia fala que eles serão guiados por um menino pequeno. Sabe o que é isso? É uma criança que você tem em casa, que tem aquele cachorrinho que guia ele, sabe, com a coleira. Então vem, Totó, vem, Totó. Ele vai fazer isso com o leão, ele vai fazer isso com o urso. Pastor, eu quero um urso panda. Você vai poder ter um urso panda, meu irmão. Sabe? Lá, a paz vai ser tão fantástica que vai alcançar a fauna, toda a fauna, todos os animais. Imagine a gente com o nosso filho lá, e o menino decide ter lá um hipopótamo, um rinoceronte. Coisa inimaginável, mas lá vai poder ter, porque a paz vai alcançar isso, a Bíblia garante isso. Jesus vai estar no comando. Isaías 9,6 diz, porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, o governo estará sobre o seu ombro, e ele será chamado maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e príncipe da paz. Paz sem fim. Nós viveremos 1000 anos numa terra de paz sem fim. Vamos lá. Outra coisa que eu quero trazer. Santidade. Isaías 35:8. E ali haverá uma grande estrada, um caminho que será chamado caminho de santidade. Os impuros não passarão por ele. Servirá apenas aos que são do caminho. Os insensatos não o tomarão. Sabe, vai ser uma terra de santidade. Só vai ter gente boa. Só vai ter gente boa. Assassino não vai ter lá não, meu irmão. Intrigueiro, arrumador de confusão. Não vai ter nada disso lá. Sabe? Lá vai ser santidade. Gente, a gente tem que... Lá vai ser o mundo exatamente como Deus quer. Lá o ser humano vai viver de acordo com a vontade de Deus. Lá é justiça, lá é prosperidade, lá tudo vai dar certo. Lá é o lugar de pessoas santas. Você vai estar lá. 3. Isaías 35:1-2. Olha aqui o que diz. O deserto e a terra ressequida se regozijarão. O ermo exultará e florescerá como a tulipa. Romperá as flores, mostrará grande regozijo e cantará de alegria. A glória do Líbano lhe será dada, como também o resplendor do Carmelo e de Sarão. Verão a glória do Senhor, o resplendor do nosso Deus. Meu irmão, lá vai ser um lugar aonde a glória de Deus vai impactar todo lugar. Tudo vai ser como era antes, sabe? Tudo vai se florescer, vai ter verde para todo lado. Aqui fala que vai ser como o Monte Carmelo. Ele é fantástico, sabe? Como o cedro do Líbano, pode estar o frio que for, o cedro do Líbano, ele está lá, verde, em pé, intacto, sabe? Não vai ter esse negócio de desmatamento, não vai ter nada disso. Vai ser tudo perfeito, a glória do Senhor vai fazer que toda a fauna, a flora, volte a ser perfeita.
volte a se refazer, volte a tomar conta da onde foi destruído. A glória do Senhor vai encher a terra de tal forma que nós vamos ver isso. Nós vamos ser reis e sacerdotes nesse lugar perfeito, nesse lugar lindo. Vamos continuar. 4, conhecimento. Isaías 11, 12, preste atenção aqui. O Espírito do Senhor repousará sobre ele. O Espírito que dá sabedoria e entendimento. O Espírito que traz conselho e poder. O Espírito que dá conhecimento e temor do Senhor. Tudo isso aqui vai estar sobre Jesus. Jesus, ele vai estar, sabe, lá em Jerusalém, lá no palácio. Nós vamos gozar da presença de Jesus. Hoje você está aqui, hoje você saiu da sua casa para ver um homem pregar a palavra de Deus. Mas lá no milênio você vai até lá cultuar e ver o próprio Jesus te ensinar, meu irmão. Você imagina que coisa maravilhosa e tremenda. Você está num culto sentado e vendo Jesus pregar a palavra, e vendo Jesus te ensinar, e vendo Jesus, sabe, te aconselhar. Aqui vem pregadores aqui e eu vejo, sabe, pessoas chorando, pessoas entregando a sua vida, pessoas, sabe, se derramando. Imagine Jesus pregando. Imagine a glória desse lugar. Nós vamos viver isso. Nós vamos fazer parte da plateia de Jesus Cristo. 5. Isso aqui é mais uma coisa fantástica. Tem muito mais coisa. Eu só peguei essas 5 coisas aqui, mas tem muito mais. Isaías 29, 18. Naqueles dias, os surdos ouvirão as palavras do livro, e não mais trevas e escuridão. Os olhos dos cegos tornarão a ver. Saúde plena. Ausência de enfermidade. 1000 anos sem câncer, sem AIDS, sabe? 1000 anos sem peste, sem praga, sem ebola. 1000 anos sem Covid. 1000 anos sem nenhum tipo de doença. Quando quem entrar, sabe, e para viver os 1000 anos, quem Jesus permitir que viva os 1000 anos, que passou pela grande tribulação em vida, se for cego, quando entrar no milênio, vai começar a ver. Se entrar coxo, vai começar a andar. Se entrar enfermo, vai entrar curado. Porque em mil anos vai ser saúde plena, ausência de enfermidade. Isaías 33, 24 diz: nenhum morador de lá poderá dizer, estou doente. Oh, aleluia! E aí, o que que acontece? No final de 1000 anos, eu quero falar mais uma vez, é muito mais. É saúde plena, a gente vai falar em prosperidade plena. Sabe, é muito mais coisa, é alegria. É muito mais do que eu estou falando. Isso aqui é um negocinho que eu falei aqui. É muito mais coisas. E no final desses 1000 anos, a Bíblia fala que Satanás é solto. Diz assim, ó, Apocalipse 20, do 7 a 10. Quando terminarem os 1000 anos, ao final dos 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão e sairá para enganar as nações que estão nos 4 cantos da terra. Gog e Magog, a fim de reuni-las para a batalha. Seu número é como a areia do mar. As nações marcharão por toda a superfície da terra e cercarão o acampamento dos santos, a cidade amada. Mas o fogo do céu os devorou. Desceu fogo do céu e os devorou. O diabo que as enganava foi lançado no lago de fogo, que arde com enxofre, onde já havia sido lançado a besta e o falso profeta. Eles serão atormentados dia e noite para sempre. Então, Satanás está no abismo. Ele vai ficar lá preso por 1000 anos. E no final do milênio ele vai ser solto por pouco tempo. E ele vai seduzir a muitos, ele vai passar pelas nações seduzindo a muitos. Milhares e milhares serão seduzidos por ele. E esses vão em cima dos santos.
para matar, para, sabe? E aí desce fogo no céu sobre todos eles. Todos eles são mortos. E Satanás vai para o lago de enxofre, aonde já está o falso profeta e aonde já está o anticristo. E aí vem o último evento escatológico, que é o juízo final, o juízo do trono branco. Ao final do juízo do trono branco é o tempo, é a era da eternidade. Então vamos lá falar um pouquinho sobre esse juízo final. O texto aqui do juízo final é Apocalipse capítulo 20, do 11 a 15, que diz assim: depois vi um grande trono branco, e aquele que estava assentado. A terra e o céu fugiram da sua presença, e não se encontrou lugar para eles. Vi também os mortos, grandes e pequenos, de pé diante do trono, e livros foram abertos. Outro livro foi aberto, o livro da vida. Os mortos foram julgados de acordo com o que tinha feito, segundo o que estava registrado nos livros. O mar entregou os seus mortos que nele havia, e a morte e o Hades entregaram os mortos que nele havia, e cada um foi julgado de acordo com o que tinha feito. Então a morte e o Hades foram lançados no lago de fogo, e o lago de fogo é a segunda morte. Se o nome de alguém não foi encontrado no livro da vida, este foi lançado no lago de fogo. Esse aqui é o juízo final, é o ponto final. É o ponto final da história da humanidade. Sabe? Aqui Satanás já está no lugar que foi feito para ele, o inferno. O lago de fogo, ele já está lá. Junto com o falso profeta, junto, sabe, com o anticristo, esperando os próximos moradores. Ele está lá esperando, sabe, o pessoal que não vai entrar na eternidade com Jesus. Eu creio que a igreja não vai passar por esse julgamento. Esse juízo final, nós vamos estar lá. Nós vamos assistir. Tipo o Servolution, né? Por aqui, né? Quem vai para o inferno, essa portinha aqui, vai lá, segue, pá. É, mais ou menos isso aí. Mas nós não vamos passar. Né? Nós, a igreja, ela foi arrebatada, ela vai passar pelo tribunal de Cristo. Né? Tribunal de Cristo não é um julgamento, é uma distribuição de galardão. Tem o arrebatamento, tem o tribunal de Cristo, onde está lá em 1 Coríntios capítulo 3, fala sobre ele um pouquinho, aonde vai ser distribuído os galardões pelas suas obras, sabe? Todas as obras serão julgadas por Jesus, né? Para entrar no céu, salvação, Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, não tem jeito. Agora, as obras que nós fazemos aqui e as intenções com que nós fazemos elas será julgado, e a partir daí teremos galardões ou não teremos galardões, né? Tem gente que vai ter galardão, coroa, tem gente que não vai ter nada, né? O ladrão da cruz, por exemplo, esse aí se salvou ali, né? Ele não vai ter nada, mas vai estar salvo. Então, aqui no juízo final, a igreja vai estar presente. Nós vamos ver, sabe, toda a humanidade lá. Aqui fala dos grandes e dos pequenos, sabe? A gente vai ver Hitler lá, né? A gente vai ver lá Mao Tse-tung. A gente vai ver essa galera lá. A gente vai ver, vai estar todo mundo lá para ser julgado. Mas eu não creio, nós não vamos, a igreja não vai participar do julgamento. Vai estar assistindo, mas não vai estar participando, não vai ser réu desse juízo final. E quem vai ser o juiz? Muitos pensam que é o próprio Deus. João 5:22 diz assim: além disso, o Pai a ninguém julga, mas confiou todo o julgamento ao Filho. O juiz vai ser Jesus Cristo. Ele vai estar sentado num alto, sabe, num lugar bem alto. E ele vai estar lá sentado como o juiz, ele que vai julgar. 2 Timóteo 4:1 diz que o Senhor Jesus Cristo há de julgar os vivos e os mortos. Ele que vai ser o juiz, né? Aí aqui também fala de livros. Aqui fala de livros, meu irmão. Livros. Vão ser abertos livros. Que livros são esses? Livros que estão anotados
todos os pensamentos, todos os segredos, todas as palavras que foram proferidas. Isso está anotado lá. Como eu falei, quem entregou sua vida a Jesus? Todos que entregaram a vida a Jesus estarão salvos. E ali vai ser o julgamento de quem não se dobrou a Jesus. Quem vai estar ali? Né? Primeiro vamos falar dos livros, a gente fala nessa quem vai estar ali. Então, Romanos 2, 15 e 16 vai falar um pouquinho desse livro. Pois mostram que as exigências da lei estão gravadas em seus corações. Disso dão testemunho também a consciência, né? Vai ter um livro lá, Consciência e Pensamentos, com tudo escrito. Ora acusando-os, ora defendendo-os. Isso acontecerá no dia em que Deus julgar os segredos, livro dos segredos, livro da consciência, livro dos segredos dos homens, mediante Jesus Cristo, conforme declara o meu evangelho. Mateus 12, 36 diz assim: mas eu lhes digo que no dia do juízo, os homens haverão de dar conta de toda palavra inútil que tiverem falado, pois por suas palavras você será absolvido e por suas palavras será condenado. Então vai ter o livro da consciência, o livro dos segredos e o livro das palavras. E também fala de um outro livro, que é o livro da vida. Teu nome está escrito lá. Teu nome está escrito no livro da vida. E quem o nome está escrito no livro da vida, a gente acabou de ler. Esse jamais será condenado, né? Esse passa da vida para a morte. Êxodo 32 fala sobre o livro da vida. Olha o que, que Moisés fala para Deus: mas agora eu te rogo, perdoa-lhes o pecado, senão risca o meu nome do teu livro que escreveste. Moisés está falando com Deus. Deus ia exterminar o povo: sai do meio deles que eu vou exterminar vocês. O que ele fala? Não. Se for exterminar o teu povo, tira o meu livro do nome da vida. Ou seja, começa por mim o extermínio. Moisés, ele falou com Deus naquela época. E Apocalipse 3, 5 fala sobre esse livro também. O vencedor será igualmente vestido de branco. Jamais apagarei o seu nome do livro da vida, mas o reconhecerei diante do meu Pai e diante dos seus anjos. A igreja vai ser reconhecida por Jesus, diante de Deus e diante dos homens. Mantenha o teu nome escrito no livro da vida, para que você possa viver isso. Agora, quem vai ser julgado? Aqui diz, olha o que diz aqui, só para deixar escrito, ó, diz aqui, ó: o mar entregou os seus mortos que nele havia, e a morte, o Hades, entregaram os mortos que nele havia. Olha só, gente, todo mundo vai estar lá. Sabe, tem vários casos de barco que desapareceu, de navio que desapareceu. Sabe, todos esses, o mar vai devolver eles para ser julgados. Pessoas que foram queimadas, morreram em incêndios, que não se achou nada. Pessoas que desapareceram, sabe? Todos eles vão ser entregues naquele dia para ser julgado. O mar dará os seus mortos. Sabe, vai tá todo mundo lá. Não vai passar ninguém. Não vai passar ninguém. Todo mundo vai ter lá para ser julgado. Então vamos lá. Quem não será julgado? Eu lhes asseguro, João 5,24 diz assim: eu lhes asseguro que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem a vida eterna e não será condenado, mas passou da morte para a vida. Quem tem Jesus como Senhor da sua vida nunca será condenado. Nunca será condenado. Não precisa se preocupar com o trono branco, não precisa se preocupar com o juízo final. Então, quem não vai ser? Os que creram em Jesus antes do arrebatamento, né? Todos aqueles justos do Antigo Testamento, sabe? E todos que se tornaram igreja depois do aparecimento de Jesus na terra, todos não serão julgados nesse dia. E os que creram em Jesus e morreram na tribulação. Como eu falei, eu creio que a igreja não vai participar da tribulação. Mas aqui vai ficar muita gente que não aceitou a Cristo, que você convidou e não veio para a igreja,
sabe? Ou que está desviado, está afastado, ou que está na igreja, mas está numa vida de pecado, sabe? Esses vão ficar para a grande tribulação. Esses vão ficar. E se eles, na grande tribulação, morrerem, aceitarem a Cristo na grande tribulação, durante a grande tribulação, muitos terão seu, sabe, a cabeça decepada, o anticristo ele mata arrancando a cabeça. Então muitos serão mortos, muitos serão perseguidos. Esses que forem perseguidos e não negarem a Jesus Cristo, esses também não vão participar do julgamento final. Eles vão ressuscitar antes do milênio, a primeira ressurreição. Terão seus corpos glorificados. Quem passar pela tribulação em vida, sabe, e não negar Jesus Cristo, quem passar os 7 anos da tribulação, né, 3 anos e meio de tribulação, depois mais 3 anos e meio de grande tribulação, quem passar por esse tempo e não for morto, não negar a Jesus, não tiver a marca da besta e não for morto, eles vão entrar no milênio, vão viver o milênio, não vão ter o corpo glorificado, mas vão viver o milênio todo. E as pessoas que nascerem também nesse milênio, eles vão estar no julgamento, porém à direita de Deus para serem absolvidos. Né? Para serem absolvidos. Então, quem vai estar lá para ser condenado? Apocalipse 20, 12 e 13 diz assim: quem será julgado? Vi também os mortos, grandes e pequenos, de pé diante do trono, e todos foram abertos. Outro livro foi aberto, o livro da vida dos mortos, foram julgados de acordo com o que tinham feito, segundo o que estava escrito e registrado nos livros. O mar entregou os seus mortos que nele havia, e a morte e os Hades entregaram os mortos que nele havia. E cada um foi julgado de acordo com o que tinha feito. Todo aquele, desde Adão, que não teve uma vida condizente com a vontade de Deus, todo aquele que não teve Jesus como seu Senhor nesse dia do julgamento final, eles serão julgados pelo que eles fizeram, pelos seus feitos. Meu irmão, se a humanidade toda fosse julgada pelo que fez, todos seriam condenados. Porque a salvação só está em Jesus Cristo. Só em Jesus Cristo. Então, a Bíblia fala o quê? Se cometeu um pecado, é culpado de todos. Então, esse julgamento será um julgamento onde quem não tem Jesus serão julgados pelo que eles fizeram. Então, eles já estão automaticamente condenados. E vão passar a eternidade no lago de enxofre, junto com Satanás, junto com o falso profeta e junto com o anticristo. Tem alguns teólogos que afirmam que isso não vai ser eterno, que vão chegar um tempo que eles serão destruídos, totalmente destruídos, mas a Bíblia não fala isso. A Bíblia fala de uma eternidade no inferno e de uma eternidade nos céus com o Senhor Jesus. A igreja, você, eu, estaremos com Jesus. Por isso a mensagem de Apocalipse é: prega essa palavra. Vai lá, fala com a tua mãe, fala com teu pai, fala com teu amigo, fala com um colega de trabalho, prega essa palavra. Por isso que Jesus falou: ide por todo mundo e pregai o meu evangelho. Porque essas coisas vão acontecer. Esses dias vão chegar. E para quem não tiver Jesus, serão dias terríveis. Anos e anos de muito sofrimento e até de uma eternidade. Então, nesse momento, eu quero fazer uma oração. Uma oração que eu tenho feito essa oração durante esse estudo de Apocalipse. E eu vou fazer novamente. Feche seus olhos, abaixe sua cabeça. Nesses 3 últimas semanas eu tenho feito essa oração. Nós estamos no final de 2022, está se findando mais um dia. A gente não sabe quando Jesus vai vir buscar a sua igreja, né? O dia, a hora, ninguém sabe.
mas a gente sabe que cada dia que passa fica mais perto da vinda de Jesus. Você ouviu essa palavra? Toda cabeça baixa, todo olho fechado. E nesse momento eu quero que você leve o seu pensamento a quem ainda não aceitou a Jesus como o Senhor da sua vida. Você já pregou a palavra para essa pessoa, você já falou de Jesus para ela, você já convidou essa pessoa algumas vezes para vir para a igreja, você já até deu o teu testemunho para essa pessoa, mas ela ainda não se rendeu. E hoje você aprendeu qual vai ser o fim das pessoas que não têm Jesus na sua vida. Eu quero, peço que você leve o seu pensamento a essa pessoa. Eu não sei quem é, né? O seu pai, o seu parente, a sua mãe, o seu irmão, o seu sobrinho, o seu colega, o seu amigo, o seu vizinho, o seu chefe, o seu patrão, o seu funcionário, eu não sei. Eu peço, pense agora nessa pessoa. Esteja com o nome dessa pessoa gravado aí na sua mente. E nós vamos fazer uma oração para que essa pessoa seja tocada, que ela seja impactada, que ela, neste tempo, ela tenha um encontro verdadeiro com Jesus Cristo. Você que deseja receber essa oração, levante a sua mão para que eu possa ver. Aleluia. Fala, eu quero, pastor. Eu quero que se olhe pela minha mãe. Eu quero que se olhe pelo meu pai. Levante a sua mão. Pode levantar. Muitas. Eu vejo muitas mãos levantadas. Eu levanto a minha mão até, né? E tem pessoas que eu prego e ainda não se renderam. Eu quero, pastor. Ore pela minha mãe. Ore pelo meu amigo. Ore pelo meu pai. Amém, amém. Muitas, muitas. Pode abaixar. Eu quero fazer mais uma oração. Você hoje entrou aqui e você hoje ouviu e aprendeu como vai ser o fim triste e terrível de quem não tem Jesus. E você sabe que você precisa realinhar sua vida com Jesus Cristo, para que você não viva nada disso, ou para que você esteja numa posição que a igreja vai estar. Se você hoje quer realinhar sua vida com Cristo, aonde você está, levante sua mão para que eu possa ver. Eu quero, pastor, eu quero realinhar. Aleluias! Glória a Deus, eu vejo a sua mão. Eu quero. Você que hoje quer entregar a sua vida a Cristo, eu quero entregar a minha vida a Jesus. Aonde você estiver, levante a sua mão para que eu possa ver. Nós vamos orar por você. Aleluias! Glória a Deus, vamos ficar de pé. Nós vamos aqui adorar a Deus enquanto os levitas adoram. Eu peço que você que levantou a mão, pelo qualquer motivo que você tenha levantado, saia do seu lugar, vem aqui na frente, vamos orar, pode vir. Você que levantou sua mão, pela sua mãe, pelo seu amigo, pelo seu pai, você que aceitou a Cristo, você que se reconciliou, você que quer reler a sua vida, pode vir, vem aqui na frente. Vamos orar pela sua casa, vamos orar pela sua família, venha. Prosperidade, que haja saúde,
Que haja bênção, que haja vitória, que haja manifestação da tua glória e do teu poder. Em nome de Jesus, eu quero apresentar cada nome aqui, cada pessoa que nós estamos aqui nesse momento elevando o nosso pensamento. Senhor, eu te peço em nome de Jesus, cada nome que nós estamos pensando, cada pessoa que nós estamos te apresentando por pensamentos, cada pessoa que veio aqui na frente e que nesse momento está te apresentando alguém, eu te peço em nome de Jesus, Espírito Santo de Deus, toca nessa vida. Toca nessa vida, Jesus. Sacuda essa vida, Deus. Pai, que essa vida tenha um encontro contigo. Jesus salva, Jesus liberta, Jesus abençoa, em nome de Jesus, amém. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Pai, por estarmos na Tua casa, Senhor. Mais um ano que passamos na Tua presença. Aleluias! Mais um ano que estamos, escolhemos Te cultuar, Te agradar, estar no melhor lugar que é a Tua casa, Pai. Eu quero abençoar cada vida aqui. Em nome de Jesus, eu libero uma palavra profética de bênção sobre essa vida, sobre essa casa, sobre essa família. Eu quero liberar uma palavra de cura. Você viverá cura na sua família. Eu quero liberar uma palavra de salvação. Você e a sua casa servirão o Senhor. Toda a sua família entrará no céu, não vai sobrar ninguém. Eu quero liberar uma palavra de prosperidade. Eu libero uma palavra de prosperidade sobre essa igreja. Você vai viver 100% do propósito de Deus que Ele separou e sonhou para a sua vida. Eu te abençoo em nome de Jesus. Eu te abençoo com vitórias, com bênçãos, com curas, em nome de Jesus. Que o amor de Deus, a graça salvadora do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e que as consolações do Espírito Santo de Deus estejam com cada um de vós, e que a igreja diga amém.
Aleluia, aleluia, glória a Deus, meus queridos amados que estão aqui participando desse culto online da Ilan Church. Sim, sou o Paulo, pastor do campus online da igreja Luz às Nações. E é uma alegria enorme ter você aqui conosco. E espero que o seu coração tenha sido desafiado, tanto quanto nós fomos aqui com essa palavra poderosa, edificante e abençoada. Não apenas a palavra, mas os louvores também falaram muito ao nosso coração. Espero que você tenha sido também tocado nesses louvores e nessa adoração. Queremos que você tome uma decisão a partir desse momento. Que você venha fazer parte de uma família espiritual. Por isso nós estamos aqui com o nosso coração aberto e acolhedor para te receber. Por isso queremos que você participe do culto online, não apenas assistindo passivamente, mas sendo ativo, escrevendo nos comentários para que a gente possa te identificar e te conhecer melhor. Por isso, se você é novo aqui, escreve ali, novo aqui, para que a gente possa te identificar e te conhecer melhor. Se você tem um pedido de oração, escreve para nós orarmos com você. E se você tomou uma decisão, importante também que você compartilhe esse vídeo com outras pessoas, para que elas sejam alcançadas pela palavra de Deus, assim como você, assim como eu. Por isso, compartilha nos seus grupos, no seu WhatsApp, nas suas redes sociais, Instagram, Facebook, qualquer que seja. Coloca ali o link, divulga geral. E, aliás, dá um like também nesse vídeo, curte e ativa as notificações no sininho para que a gente possa ter um alcance ainda maior e mais pessoas sejam alcançadas. E eu tenho uma novidade, esqueci, eu não, mas não quero que você esqueça, é da nossa central de formações ILAN, 21 992 96 1000, e ali você dá um oi, envia uma mensagem e você vai receber todas as informações da ILAN, nossa igreja Luz às Nações, para que você não fique de fora disso que Deus está fazendo, esse tempo de crescimento e de expansão, em nome de Jesus. Vem ser ILAN com a gente, amando Deus, amando você, ILAN.